Cucu! Ça va? Olha, tudo bem? Olha! Estou quase a chegar aqui numa senhora que eu vim rampir o papel. Eu vou puxar um papel. Quando chegar a casa, vou te ligar. Beijinho grande. Cholante, beijinho. Cucu! Mãe, minha pequenininha. Mas vai ser pequenino ou pequenino? Vai ser bem. Ali. Beijinho grande. Tchau.